Agora que você tem todas as peças, você pode desmontar a fonte. Você não precisa, mas é o que eu vou fazer aqui. Agora eu vou ver como é que eu vou colocar aqui dentro, encaixar tudo aqui dentro. E lembrando que o HD, os HDs e o leitor de DVD fica do lado de fora. Agora eu dei o jeito de colocar tudo aqui. Grudei a placa-mãe aqui. Ponte. Esses cabos vão ficar para trás. E esses daqui para frente. E eu coloquei as ventoinhas ali com os LEDs. E agora eu vou colocar no lugar. Agora tá tudo funcionando aqui.
Está, todo óleo tá aqui dentro. Até a boca. Quase que tampei aqui as saídas. Aqui tá ligado mais de uma hora e a temperatura não passou dos 36 graus. Vai para 36 e volta para 35 e não passa dos 36 graus. E como vocês podem ver, a ventoinha chega a 113, mas na verdade ela tenta rodar e não consegue. Ela dá uma girada e para. Então tá forçando ela, eu devia ter tirado ela, mas agora eu não vou colocar a mão no óleo. Mas mesmo com ela não girando, a temperatura ainda fica baixa.